Fala aí, galerinha do YouTube, beleza? Tudo bem com vocês? E aqui quem vos fala é o Danielson do canal Dicas da Hora. E hoje aí tô trazendo mais um vídeo aí pra vocês da Pirâmide de 800. E hoje essa guerreira aí tá batendo forte, um Power Vox de 800 RMS, 1600 watts, galera. Empurrando aí legal, batendo legal, galera. E aí, as conexãozinhas aí dessa pirâmidezinha aqui, os cabinhos blindados, galera. Dá mais qualidade aí no som. Ligaçãozinha do grave aí, feita em bridge, né? Instalação da voz, cabeamento aí todos 10 mm. Ok, galera? Instalaçãozinha aí. Para quem tem dúvida da instalação da potência aí, muito fácil, ok? Primeiramente vem o cabo da bateria, que é o positivo. Segundo cabo mais fino, em azul, o remoto. Terceiro cabo é o GND, o negativo, que pode ser puxado da lata aí do seu carro, ok? Para não precisar puxar dois fios da bateria. Aqui, ligação das vozes em bridge, em mono, ok, pessoal? Grave também, ok? E é isso aí, galera. Potencinha aí, guerreira, tocando legal. Um Power Vox de 1600 watts, galera. Show de bola.